Opa, pessoal! Hoje eu estou aqui carregando esse carrinho de mão porque eu estava carregando blocos. Vamos guardar ele bem ali? Ai, ai! Ai! Eu me machuquei! Ai, meu Deus! Não! Não! Ai, eu me machuquei! De novo, não! Apesar de eu ter me machucado, eu consegui. Apesar de eu ter tropeçado, eu consegui. E caramba, doeu muito, muito.